Olá, turma do segundo ano C, turminha show, turminha nota 10, turma do meu coração. Saudades de vocês. Nessa manhã maravilhosa, nós teremos a nossa disciplina de português. Isso mesmo. Hoje nós teremos o nosso conteúdo singular e plural, ok? Mas antes de iniciarmos a nossa aula de hoje, nós iremos fazer a correção da aula passada. Vamos lá? Onde nós iremos fazer a correção do diário da Julieta, nas páginas 66, 67 e 68 do livro de vocês. Vamos lá? Olha só. A primeira questão aí do livro de vocês diz assim: a página do diário que você leu faz parte deste livro. Observe a capa, Diário da Julieta. Lá em cima tem o nome do autor, como vocês podem ver aí no livro de vocês. Lá em cima tem Ziraldo, né, que é quem escreveu o livro. Aí diz assim: complete, item A. O autor do livro é Ziraldo, né? Que foi quem escreveu o livro. B. A personagem ilustrada na capa do livro é a Julieta, como vocês podem ver aqui. O que a expressão do rosto da personagem indica? Indica que ela está pensando no que vai escrever. Então, na primeira resposta, no item A, Ziraldo, no item B, Julieta, e no item C, ela está pensando no que vai escrever. Agora vamos para a correção da segunda questão. Vamos lá? No dia 7, vamos aqui. Questão número 2. Em que dia Julieta escreveu em seu diário? Dia 7 de novembro. B. Por que é importante colocar a data em um diário? Para depois, ao ver o diário, a pessoa se lembrar o dia de determinado acontecimento. Olha como é importante, né? Que se você não colocar a data, você vai saber o que aconteceu, mas não vai saber o dia que aconteceu. Item C. Que saudação Julieta utilizou para cumprimentar lá o seu diário? Amado diário, né? Foi como ela iniciou lá a página escrita do seu diário. Agora nós iremos para a questão de número 3. Vamos lá para a questão de número 3. Julieta relata os acontecimentos como se estivesse conversando com o diário. Assinale as frações que confirmam essa informação. No primeiro quadradinho do seu livro, diz assim: já tem o endereço de e-mail. E no segundo quadradinho diz assim: ultimamente eu não tenho escrito muito em você. Então, assinale as frases que afirmam esta afirmação. Qual será a frase então? A segunda, né? Ultimamente eu não tenho escrito muito em você. Quem é esse você? O diário. Vamos aqui. Quarta questão. Vamos lá para a quarta questão. O diário costuma ter registro diários ou quase diariamente. Julieta tem feito isso por quê? Não, é porque ela está passando muito tempo no computador. Item B. Que outra palavra Julieta poderia usar no início do relato, no lugar de ultimamente? Vamos lá. Nos últimos dias, infelizmente,
ou há muito tempo? No caso, é a primeira opção aqui do item B, né? Nos últimos dias. Agora, vamos para a quinta e última questão, né? Julieta relata que acessa a internet e já tem um endereço de e-mail. Item A. Qual é o e-mail da Julieta? julietamaruquinha@edglobo.com.br. B. Para que ela acessa a internet? Para falar com as amigas. Você também acessa a internet? Para quê? Essa resposta é pessoal, ok? Agora, nós iremos adentrar ao assunto da nossa aula de hoje, que fala sobre singular e plural, né? Então, vamos aqui. Singular e plural. Olha só. Singular, quando temos apenas uma unidade, como é o caso aqui. Anel, boneca, trator, imagem, avião, irmã, né? Então, olha só, o pato, eu estou falando apenas de um, né? O pato. E nesse caso, se eu estou falando do pato, eu estou falando aí no singular, porque eu estou falando apenas de uma unidade. Agora vamos ver o contrário. Como é que eu falo quando são mais de uma unidade? Vamos ver? Eu vou falar como? No plural, né? Quando temos bastante, né? Olha só. Anéis, bonecas, tratores, imagens, aviões, irmãs, fica no plural, os patos, olha só. Então, são aquelas mesmas palavras, só que no plural, né? Anel, ficou anéis. Boneca, ficou bonecas. Trator, ficou tratores. Imagem, ficou imagens. Avião, ficou aviões. Irmã ficou irmãs, né? Então, no plural, o pato, que estava no singular, no plural passou a ser os patos, ok? Então, pessoal, no livro de vocês, vocês podem dar conferida, né? Lá na página 68. Mas antes da gente passar aqui para o livro, eu trouxe outros exemplos. Por exemplo, aqui, ó, com outras palavras que terminam, né, com a letra L. Né? Toda vida que uma palavra no singular termina com a letra L, ela vai ficar com IS, ok? Vamos aqui, ó. Canal, vai ficar canais. Pastel, pastéis. Anzol, anzóis. Animal, animais. Anel, anéis. Caracol, caracóis. Então, lembrem-se sempre, todas as vezes que uma palavra no singular terminar com L no final, ela, no plural, vai ficar com IS no final, ó. Ok? Observe. Agora a gente vai para o próximo exemplo. Também com a letra L no final, olha só. Jornal. Jornais, papel, papéis, funil, funis, sol, sóis, azul,
azuis. Observaram? Mais um exemplo que eu trouxe aqui para vocês. Vamos lá? Olha só. Nós temos aqui uma regrinha básica. Se a palavra termina em -ão no plural, o -ão passa a ser -ãos, -ãs e -ões, ok? -ãos, -ãs e -ões, ok? É como as palavras vão passar a ser no plural. Vamos aqui, mão, mãos, cão, cães, avião, aviões, ok? São regras básicas, né, que a gente tem de como passar as palavras com -ão para o plural, ok? Agora nós iremos fazer aqui uma leitura do que está escrito no livro, exatamente na página 68, que diz assim: o singular indica um só elemento, o plural indica mais de um elemento. Geralmente, para formar o plural, basta acrescentar um S ao singular. Exemplo, amigo, amigos, né? Só que eu trouxe os exemplos a mais para mostrar para vocês, né, em especial, em algumas funções que tem que acrescentar algo, uma letra a mais do que o S no caso, certo? Então, você tem aí, ó, na página 69, as palavras no singular, né, terminadas em L. Tem aí as palavras no singular terminada em -ão, as palavras no singular terminada em -rs, as palavras no singular terminada em -m, né? E você vai observar que essas palavras, elas irão ter algumas modificações quando passarem para o plural, ok? Tendo como exemplo o que eu já expliquei para vocês aqui no quadro, certo? Então, essa atividade que vocês irão fazer é na página 68, atividade número 1, atividade número 2, número 3, atividade número 4, número 5, número 6, número 7, número 8, número 9, número 10. São as atividades que vocês têm aí para fazer atividade de português. Então, qualquer dúvida, chama lá no grupo, chama lá na plataforma. Eu estarei à disposição para tirar qualquer dúvida, ok? Desde já, mando aquele abraço virtual para vocês. Tchau!